Nós estamos aqui na casa da residência do senhor José Damasceno Ferreira. Sim. E temos o prazer de receber aqui a Tina, a minha prima, isso, que há muito tempo mudou de Leonora. Exato. Tina, faz quanto tempo que você mudou de Leonora? Nós mudamos em 59, né? Tem 50 anos. Como é que o tempo passou, hein? 40? 50? 50? Nossa! É! Como é que o tempo passou? É. 50 anos. Mas você está com cara de 30? Não. Pois é, isso que eu estava na verdade. Acho que foi 50 anos que ela causou. Não é possível. 50 anos. Está parecendo que ela tem 50, ué? Ela que parece, tem 50 anos. Nossa. 50 que ela causou. É. Que coisa. 51 anos de casado, 50 anos. Que eu saí daqui de Leodora e fomos ao Mogi das Cruzes. Mas, Tina, você sabe que a gente, eu morei lá pertinho de você, lá na zona rural, né? Lá na fazenda Pitangueiras, né? Uhum. É isso mesmo, né? É. Exato. E eu era moleque na época, então me traz muita saudade. Uhum. Né, a casa do tio Antônio, do seu pai, Antônio Virgílio. Certo. Né? O pessoal antigo lembra direitinho, né? O pessoal novo não conhece, né? Porque, é. Então, essa gravação é para o pessoal conhecer. Sim. Gente de Leodora, que foi daqui. Certo. Né? Então, gente que gosta dessa terra, que ama essa terra. Certo. Que está sempre que pode estar aqui em Leodora com a gente. É o caso seu. A gente não esquece. É. É o caso seu. O Joaquim, né? Fala do Joaquim. O Joaquim é também primo meu, né? Que conheceu a Tina lá, que também era minha prima, né? É. Interessante. Isso. Ele era primo por lado de minha mãe, da minha sim, mãe, do lado materno. Ah. E a Tina é prima pelo lado paterno. Sim. Então, por incrível que pareça, o Joaquim esteve lá em casa, ficou lá em casa e foi ficando. Sim. Aí ele acabou até trabalhando lá na fazenda. Ah. Aí, por incrível que pareça, os dois se conheceram, né? Sim. Né? Isso. E de repente estavam casados. Meu né? Casaram lá em. Eles foram casar lá em. Em Partido do Norte, me parece. Não, não, não. Não, foi no Edmel. Foi aqui mesmo, foi em Leodora mesmo. Casou em Leodora, mas parece que foi em Aparecido do Norte. Não fomos, não. Eu me lembro que você trouxe de Aparecido do Norte uma Bíblia assim, em miniatura. Ah, eu lembro. Ah, foi uma louvinha. Mas isso foi antes de eu casar. Ah, foi antes de casar? Foi, antes do casamento. E nós casamos aqui, né? Não. Eu acho que não foi, não, porque eu lembro direitinho. Você estava em Lua de Mel. Então, fui, depois do casamento, uma semana depois, duas semanas depois. Tenho certeza disso. Então. É. Aí vocês em plena lua de mel e lá perturbando vocês nessa casa. Ah. É. Eu estava lá perturbando lá. Né? Os dois queriam ficar juntos, né? Queriam estar juntos, eu estava lá perturbando, eu era moleque. É. Eu tinha lá meus 8 anos, 9 anos. Olha bem, é? Já pensei. Era isso mesmo.